Olá, pessoal. Vocês sabiam que o êxito de uma ação trabalhista onde o juiz determina o recolhimento previdenciário pode e vai aumentar a sua aposentadoria? Gente, preste atenção. A ação trabalhista com êxito onde o juiz determina o recolhimento previdenciário pode e vai aumentar a sua aposentadoria. Procure um especialista previdenciário e peça sua revisão. Guarde essa dica, fique com Deus e até a próxima. Muito obrigado.